Bom dia, companheiros e companheiras. Bom dia. Como eu já me apresentei antes, então, vou pegar um pouquinho da minha experiência aqui, acho que uma apresentação bem rápida, do que eu venho, como que é a minha formação. Na verdade, eu faço parte do Movimento Sem Terra desde os 11 anos de idade. Que foi em 1985, quando 1984 surgiu o Movimento Sem Terra, em 1985 meu pai foi se acampar em Mangueirinha, em Honório Serpa lá, depois virou Honório Serpa, outro município que teve uma boa parte de assentamento, e eu, com 11 anos de idade, eu lembro que eu participava já das assembleias, das reuniões, das discussões. E minha mãe participava já da militância política, principalmente na fundação do PT, todo o processo ali, aí que eu fui inserindo. Com 13 anos eu já estava na direção do movimento, ajudando nas escolas. Minha formação com 13 anos eu ajudava a alfabetizar os adultos que não estavam. E eu tenho uma passagem que me marcou, que tinha a dona Santa. Ela tinha 84 anos, eu acho que é ali que me marcou minha militância. E ela nunca tinha escrito nem o nome dela. E ela com 84 anos foi na escola começando, e ela aprendeu a fazer o nome dela e aprendeu a escrever. Daí quando ela aprendeu, falou, olha, eu agora posso morrer em paz, porque eu vou escrever uma carta para cada um dos meus filhos, dizendo o que eu estou, o que eu faço. E fez a carta, foi quando nós encerramos ela escrevendo a carta. Então, a partir daquilo lá, me comoveu para mim ajudar, me inserir no processo Então, eu entrei no setor de educação do movimento. Então, a partir daquele momento, com 13 anos de idade, eu comecei mais a também estudar, porque eu só tinha a quinta série, né? E voltei aos estudos, meio tarde já, com 22 anos, eu comecei o ensino médio e depois segui estudando. E a partir dali que eu me envolvi diretamente no processo de alfabetização com as famílias. Então, a minha experiência inicial, todo o meu processo de formação se dá pela alfabetização de jovens e adultos que a gente iniciou com a companheirada naquela região e fomos trabalhando, né? Então, lá de vez em quando a gente se encontra com alguns. Mais tarde, daí que eu fui fazer um curso técnico em gestão de cooperativas, aí eu entrei para o setor de produção do movimento, contribuindo na organização da produção, em 97, que continua até hoje, né? Nessa discussão e na formação. E aí a gente, no movimento, porque o que, que nós seguimos no movimento? Acho que só muito rápido, para minha fala aqui, ó. Senão eu vou dizer, olha, qual é a nossa concepção de educação? Não dá para mim definir uma palavra, porque nós temos como um princípio de educação para nós, para nosso povo, principalmente os excluídos. Nós sempre dissemos, nós quanto Movimento Sem Terra trabalhamos com os excluídos dos excluídos, né? Os pequenos camponeses já são excluídos. Então o que nós trabalhamos é quem não é mais nem camponês, já perdeu suas terras, não tem para onde ir. É um processo de nós recuperar essas famílias, dar dignidade. A primeira questão é garantir que eles se sintam sujeito de seu processo e vão para a luta. Então, a nossa pedagogia, o nosso processo de educação é através da luta. Ele se reconhecer como sujeito capaz de fazer a luta, capaz de se inserir a partir das suas ações. E por isso que nós temos três princípios que nós seguimos, que é, o primeiro princípio nosso é a luta pela terra, é despertar na pessoa que está excluída, que ela é capaz de conquistar sua terra e viver dela. Segundo princípio, que depois que conquista a terra, que nós temos objetivo, é a luta pela reforma agrária, que essa é eterna, que vamos discutir, que não depende só de nós, é com o conjunto da sociedade. E terceiro, que é o nosso sonho, que a gente trabalha, que é a construção de uma sociedade mais justa e igualitária, ou seja, a construção de uma outra sociedade que não seja essa da exploração do homem sobre o homem, usando essa palavra, mas você sinta as mulheres contempladas aí, uma palavra mais porque hoje a gente entende. Olhando então, nessa relação aí, o que, que nós, isso que nos pauta, né, a nossa discussão.
E aí nós temos alguns princípios, que é do estudo, direção coletiva. Por isso que então, se eu vou falar na concepção da educação, eu preciso trazer esses elementos que nos garante que nós estamos aqui, completamos este ano 30 anos de existência, nesse embate que não fomos ainda derrotados. Não sabemos, podemos ser, mas ainda continuamos com o sonho, com a construção, avançando aí nas alianças. Por enquanto ainda não. Então, o que que a gente... Quando nós vamos discutir educação, nós começamos a se perguntar, para nós do movimento, nós queremos educação para quem? As pessoas que nós trabalhamos não são educadas, então? Nós achamos que são. O que nós precisamos é despertar nelas o que elas têm para fazer, para elas compreender, para elas se sentir sujeito. Então, e por isso que nós dizemos assim, então a educação para nós, dentro das nossas escolas de formação, nós temos a Escola Nacional Floresta São Fernandes, que construímos, foi inaugurada em 2005, é recente, mas nós tivemos desde o início do movimento escolas de formação, escolas mesmo para escolarização, todos os processos nós acreditamos, mas a grande questão é dizer assim, a educação para nós, ela precisa ir contramão da sociedade, do que está imposto aí. Senão ela não serve. Se ela ir de acordo com o que está posta e imposta na sociedade, ela não serve para a libertação da classe trabalhadora, para despertar. Ela precisa ir contramão. E para ir contramão é muito difícil. Porque você vai enfrentar o aparato do Estado que está organizado para formar sujeitos, formar, educar sujeitos para ser mão de obra das empresas. E é tudo que nós não queremos. Então, por isso que é tuir contra nós. E que não é diferente de qualquer grupo que queira construir algo diferente. Se você se incluir dentro das normas do Estado, mesmo dentro do Estado, você já não consegue ter abertura para construir processos educativos que leve as pessoas a ser autônomas. Porque tu leva ela num processo de enquadramento dentro de uma legislação que está aí. E a legislação que está, embora tenha avanços, ela foi feita para manutenção do próprio Estado capitalista. Então essa é a contradição que nós vivemos dentro da sociedade. E por isso que todos, quem tenta fazer alguma questão, ela é questionada e é enquadrado em várias coisas que está desobedecendo a ordem. Mas a ordem nem sempre pode ser cumprida. Você tem que ser, criar brechas que tu pode, que eu consiga avançar. Então, por isso que, para nós, quanto Movimento Sem Terra, às vezes confundo, que nós vamos discutir. Se nós vamos discutir escola, nós dizemos assim, escola para nós é mais que escola na nossa pedagogia. Escola não se resume a um processo que nós estamos sentados aqui. Ela precisa, trazendo as palavras aí de Pistrac, a escola precisa ter vida. E a vida não é dentro da escola. A vida está fora da escola. E é esse fora da escola que tem que vir para dentro da escola para tu poder dialogar e fazer com que as pessoas despertem. Pela contradição que ela vive no local. Então, para nós, quando nós discutimos educação, está relacionado a isso. Agora nós sabemos que é muito difícil, né? Então, por isso que a pergunta que eu faço, eu acho que aqui entre nós, agora eu vou mais nos questionamentos, acho que dando essa introdução, né, a coordenadora vai ver, eu me empolgo um pouco. Para nós, quando trabalhamos com grupos que queremos buscar outra coisa, nós trabalhamos com... É um processo de educação ou é um processo de reeducação? Eu acho que isso nós temos que se perguntar. E vocês também, aí que são um grupo que estão dispostos a criar outras... Vamos dizer, criar metodologias, um processo pedagógico de trabalhar as
questão da educação ambiental nas áreas. O que é? É um processo de educação das pessoas ou é um processo de reeducar a partir do que ela já tem? Eu tenho muita dúvida ainda, por isso que depois entra um pouco no que eu... Pode passar também. Porque se a gente pegar a educação e a reeducação, são muito relativos. São relativos demais, né? Por quê? Porque nós temos que fazer algumas perguntas. Pode avançar. A primeira questão, mas que custo tem essa educação que nós queremos fazer? Essa é a primeira pergunta que nós fazemos quando vamos pensar processo educativo nas nossas escolas, no nosso centro de formação. Que custo tem essa educação? Não custo financeiro, mas do ponto de vista social, do ponto de vista ambiental, do ponto de vista do sujeito humano. E aí, então, que custo tem? Nós perguntamos em que consiste a nossa educação. Qual é que é os parâmetros que nós vamos estabelecer, que nós temos em nossa educação? O que que ela consiste? É do ponto de vista, podemos usar o Paulo Freire, uma educação libertária? Então, nós precisamos negar algumas questões, né? Se a gente pegar ali o livro Pedagogia do Oprimido, né? Que ele se tornou do Paulo Freire, se tornou o livro aí como uma boa parte do grupo de educação diz que não, esse aqui foi um método que ele desenvolveu para a educação. Na verdade, Paulo Freire não escreveu para a educação. Justamente Paulo Freire estava escrevendo Pedagogia do Oprimido, naquela época, fazendo uma crítica ao Partido Comunista, da forma que eles trabalhavam com o povo. Que a forma que eles estavam trabalhando enquadrava o povo. E não ajudava o povo a se libertar. Era a crítica que ele fazia. Agora, o Paulo Freire era um cara comunista? Não, ele era um cara humanista. Que ele percebia as contradições, sabia que para tu libertar o povo, a classe trabalhadora que estava ali, tu precisava fazer com que elas fossem sujeitos, que ele vai repetir várias vezes, sujeitos de sua própria história. Agora ele dizia, mas para ser sujeito, a educação que nós vamos dar, o processo formativo nosso, ele precisa ter rigorosidade, precisa ter método. E esse método nós temos que incluir dentro, não é nós levar para eles, é ao contrário, é nessa relação entre o meu conhecimento e o conhecimento dele que nós vamos achando saídas para nós avançar. Então, por isso que em que consiste nossa educação é isso? É essa relação dialógica que nós vamos fazer ou não? Isso nós se perguntamos quando vamos fazer nossos processos. E para que é essa educação? Nós queremos para quê? O sujeito quer a educação dele para quê? Para ser enquadrado dentro da sociedade? Ou é para ele conseguir construir novas relações, novos valores? Para avançar. Porque aqui não é criar como está estabelecido, não, nós temos que educar, porque está nos parâmetros da escola, outro, formar cidadão. Tá, então se é cidadão, cidadão vem de cidade. Então vamos formar quem está na cidade, quem está no campo, quem está no outro local, forma para quê? Então eu pergunto que às vezes as palavras vão nos enquadrando. E para quê? É para a classe trabalhadora, um outro projeto, ou é para manter o capital? Então essas são as questões que partem, se nós pegássemos do nosso processo de educação, quando nós discutimos, para nós chegar no nosso projeto político-pedagógico, que nós não temos um projeto político-pedagógico fechado, nós vamos construindo permanentemente, porque a vida é dinâmica. Então, se você trabalha a educação a partir da vida, tem um dinamismo e você precisa ir mudando de acordo com as mudanças que tem, desde que siga princípios e objetivos. Eu citei aqueles três objetivos nossos. Então, para nós, se a nossa educação não ajudar naquilo lá, ela não serve para nós. Então, por isso que ela tem de ir mudando de acordo também que muda a conjuntura, a relação geral. Então, se nós pegar agora, do ponto de vista mais teórico, aqui eu vou pegar o que o Makarem, que é um dos pedagogos nossos, um pedagogo russo, que desenvolveu várias questões que nós, no movimento, estudamos muito e aplicamos, ele vai dizer, ó,
Na educação ou reeducação do sujeito, não se pode educar um caráter com nenhum método ou meio especial de ação rápida. Primeira questão, isso, tu não educa um sujeito ou reeduca ele, depois que está, com algum método que é muito rápido. Porque é um processo longo e permanente que se dá no dia a dia, numa relação. E vai mais, né? Só se pode formar o caráter mediante a participação prolongada de pessoas na vida de uma coletividade. Corretamente organizada, disciplinada, forjada e orgulhosa de si mesmo. Se o sujeito não tem orgulho do que ele é, ele querer construir, por mais que nós queira, ele vai negar. Por isso que se nós vamos trabalhar com qualquer grupo, nós temos que partir da cultura dele. O que, que ele tem daquilo? Qual é que é os valores que ele preserva? É aquilo que garante que ele tem orgulho. Eu que sou descendente de indígena, tenho que ter orgulho de eu ser descendente disso. Eu tenho valores, relação e a partir disso que me afirma quanto sujeito. Ou um servidor público que trabalha com as questões ambientais tem que ter orgulho do que ele faz. Porque se ele não tem orgulho, ele está ali apenas para ganhar um salário, com certeza não vai conseguir educar e reeducar as pessoas, porque na sua ação da vida também ele nega, é contraditório. E, como o próprio Macarena vai dizer, organizar uma experiência desse gênero significa obrigatoriamente arriscar. Não tem jeito, não dá para pensar, estou tendo a arriscar, alguém entender. Como diz o ditado popular, nossa, alguém tem que colocar o pescoço em jogo, né? Isso é arriscar. É um risco. Um risco como? Um risco até de tu perder o emprego, quem está nisso aí, um risco de a sociedade não aceitar, é o que mais nós corremos, né? Mas e daí? Aceitar o que já está posto, o agronegócio dos outros é fácil, né? Agora, o contrário disso, você começar a buscar, não é tão simples, não. Então, olhar o processo de educação no campo, nós somos educados para olhar isso aqui. Ou não? Esse é o processo no campo, é o que é hegemônico dentro da sociedade. E qualquer escola agrícola, ou qualquer local que vai fazer o trabalho, o que está no imaginário da população brasileira é esse modelo de agricultura que veio para o modelo de sociedade, que não respeita nada, não tem vida. E você fazer... Pode avançar. Você fazer um processo de reeducação é como é que tu coloca um outro processo de sociabilidade para dialogar. Que daí não é tão simples, aqui você precisa ter gente que pense, que participe, que seja capaz de inovar, de propor e esteja diretamente em contato. Porque aqui tu não se aplica um modelo, é assim que faz e pronto, eu eduquei para isso. Eu não preciso pensar quem produz dessa forma, ou quem dá aula apenas pegando os livros lá e aplicando. Precisa pensar? Não, eu preciso dominar o conteúdo, chego e aplico. Agora, para isso aqui, eu preciso pensar? E muito, porque é o dia a dia, é uma dinâmica real que eu preciso ir buscando. E por isso que aí não é um processo de educação, é um processo de reeducar as pessoas, que elas têm que desaprender o que elas aprenderam até então, e você criar uma outra forma. E aí não é tão simples para nós. Porque o simples é, pegamos aqui vocês que trabalham com as áreas aí de preservação. Você pega o que está no catálogo do lado, nas normas, nas leis, se aplica. Isso é simples. Queira ou não queira, né? O sujeito vai se enquadrar, vem lá, as normas, vem a coerção, pronto, aplicou. Agora a pessoa que foi coagida disso, ela se convenceu? Não. Aí eu preciso ter um processo de reeducação. Como é que eu primeiro passo por um processo de convencimento, dela compreender e depois um processo de reeducar.
E que daí é muito mais difícil nós fazer isso, porque ela foi educada para outra coisa. Pode avançar. Então, para nós, o que consiste quando nós vamos pensar nossos projetos pedagógicos para formação e para educação? Primeira questão que nós discutimos, para nós consiste em despertar a curiosidade dos sujeitos que estão envolvidos. Para eles se arriscarem a pensar, ser curioso, questionar. E com essa curiosidade a gente desperta neles a capacidade de ser um pesquisador permanente. No entanto, nós dissemos, mas ele precisa ser um pesquisador socialmente comprometido. Aí você começa, para nós temos que achar forma que a pessoa seja socialmente comprometido com o projeto, que vá contra o projeto que é hegemônico e contra a hegemonia. Aí que começamos a organizar formas que nós consiga dialogar com eles. Por isso que para nós a primeira questão vem a formação humana. A pessoa tende a se sensibilizar, ele tende a se formar como sujeito. Porque nós, o Paulo Freire já nos dizia e vários outros pensadores, nós não nascemos humanos, nós se humanizamos no processo. Então, se nós não formos capazes de organizar processos formativos, produtivos, pedagógicos que humanizam as pessoas, tem gente que tem muito conhecimento, mas humanamente não dá nem para a gente conviver com a pessoa. E aí? Tu joga qualquer projeto fora. E a formação política? Isso para nós tem. A pessoa tem de ser, compreender as relações que se estabelecem na sociedade e ter posição. E a política aqui não é política partidária, é política que te leve, tem conhecimento, que tu não se deixa ser cooptado ou se convencer por qualquer coisa, porque tem uma formação coesa de relações que te dá princípio, que te dá valores. E formação pedagógica. Também não adianta só ter política na cabeça, saber tudo, mas não saber trabalhar com o povo, não saber dialogar, não saber criar processos organizativos, respeitando, fazendo-se respeitado através das ações práticas e não só através do discurso, que essa é a outra. E para nós é a formação pelo trabalho e o trabalho como princípio formador. E essa para nós, dentro das nossas escolas, nós trabalhamos, seja a escola que nós brigamos. Sujeito que vai para nossas escolas, ele precisa aprender a trabalhar. Porque senão a gente, dentro das nossas escolas, vocês irem lá na Floresta Fernando, qualquer outro, os educandos que estão lá tendo que garantir a produção da sua alimentação, garantir lavar a louça, limpar o banheiro, arrumar a sua cama, fazer tudo. Porque na sociedade não trabalha mais isso. Nós vemos aqui tem alguém que lava os pratos, que faz outros. Isso é um processo de educação, formar gente o quê? Sem que não respeita o trabalho do outro. No fundo, usar essa palavra. Essa é a formação que se dá, porque tem alguém que faz para mim. E isso a gente não educa uma sociedade dessa forma. Mas quando a gente entra na parte legal, nós temos escolas que estão implementando isso, é uma briga. Briga com os pais, briga com o secretário de educação, briga com não sei quem, mas como que vai colocar? Às vezes o pai diz, mas eu não coloquei meu filho aqui para trabalhar, porque ele estudou para não trabalhar. Puta que o pariu, então ele quer. Eu quero ficar o resto da minha vida sem estudar, se eu for pensar. Eu preciso, pelo mínimo, organizar meu espaço ali onde eu vivo, né? Então percebe essa formação pelo trabalho. Por isso, quando você vai pelas comunidades, você não tem trabalho para a comunidade, mas tem que criar trabalho que ela valorize o espaço. Porque tudo é trabalho na vida, né? Mas o trabalho como princípio libertário, não como um processo que está nas fábricas, que está outro, que é a alienação do trabalhador. Que eu formo, que o que a escola forma? É justamente, forma, dá técnicas para o cara fazer tal trabalho. E ele não pensa sobre aquilo, ele executa.
está na fábrica, ele está alienado. O que nós temos? Ao contrário. Tem que pensar, lavar a louça, fazer outras coisas. Então, esse processo que está. Agora, vamos avançar rapidinho. Então, no fundo, o que, que nós pensamos quando vamos discutir o processo de formação? Nesta preparação, o que, que nós estamos dizendo? Ó, nós precisamos criar uma escola que prepare os construtores da nova vida. No fundo, é isso que nós estamos discutindo dentro do nosso centro de formação, dentro do nosso assentamento. Como é que nós despertamos construtores de uma nova vida? Que não seja essa que está por fio do planeta, né? Então, nessa preparação de construtores de uma nova vida, é necessário ter escola que esteja vinculada ao processo de transformação social. Se tu não tem isso em mente, tu não avança. Uma escola que ajude as pessoas a lerem o mundo a partir de sua base concreta e assim ajude a transformar a sua realidade de acordo com o momento histórico e a atualidade contraditória. As pessoas têm que compreender que aquilo, se nós discutimos o que é o projeto que está em marcha nessa nossa sociedade. As pessoas que estão nascendo e compreender que o rumo dessa macroeconomia, onde que a centralidade do capital leva à destruição do planeta ambiental. E aí a gente não consegue, porque as pessoas têm que explicar por que que dá seca no Rio Grande do Sul, que nunca deu. Ah, tem a relação com o desmatamento do rio Xingu, que está ali no Mato Grosso, entre a parte que foi mais de 200 mil hectares, foi. Ali era a formação das nuvens. Se não forma mais, pode lá recuperar 16% da mata, mas não garante que chove, porque aqui foi desmatado. Como é que tu explica isso cientificamente se as pessoas não conhecem o projeto Planeta da Imagem? É difícil. Por isso que nós... É essa questão, é essa base real que tem que buscar. Encerrou? Então, nós partimos do princípio que o meio social determina a consciência social e a prática social. Não tem jeito. É esse meio que a gente está inserido, que nós temos que criar formas que ela, ao mesmo tempo que o sujeito transforma o meio, ele vai se transformando. Isso já em 1848, o Marx já dizia. Então, que é a forma real, né? Então, ao momento que eu me proponho a fazer algo, eu transformo algo. Mas, ao mesmo tempo que eu transformo, eu sou capaz de me transformar. E essa é a relação. Mas eu só transformo se eu sou capaz de criar prática social e real. E, então, a nossa... Já falei. Então, a nossa educação, por isso que a nossa educação, ela precisa ser contraditória. Ela precisa ser do contra. Contra a hegemonia que está imposta. E isso não é simples de fazer. É muito difícil. Porque é mais fácil fazer outro que a gente se acomoda. Essa aqui não. Você vai estar sempre em embate permanente. E ela forma sujeito, porque ela forma sujeito pensante e que faz parte do meio. Eu acho que isso aí também é mal entendido. Porque quando você vai trabalhar com essa questão ambiental, o que tem? O ser humano não faz parte do meio. Nós, o Marx já dizia lá em 1848, pouco mais, 1950, que o ser humano se relaciona com sua natureza externa. Por quê? Porque ele faz parte da natureza. Nós não somos diferentes de uma árvore, de um animal que está ali. Nós somos parte dela e dependemos dela. Tudo está interligado. Essa é uma relação que nós precisamos ir criando e mostrando para as pessoas. E aí nós podemos partir do princípio da ecologia, né? Se a gente quiser que todo... Agora encerrando só, né? Deus, um minutinho. Então nós partimos, podemos partir do princípio da ecologia se nós queremos discutir questões ambientais. Uma avançadinha só para mim. Pode avançar, que eu queria fazer só umas fotos. Pode avançar mais. Aqui. Tudo está conectado ao todo o resto. Podemos partir disso aqui, ó. Olha, a ação que eu faço. Isso é o princípio da ecologia, né? Tudo deve ir a algum local. O que eu faço aqui, alguém vai pagar no outro local. E não há almoço grátis, né? Essa é uma relação.
Esse é o princípio da agroecologia, né? E não há, para nós, não há na natureza. Alguém tem que pagar com a vida para outro. Essa é uma relação que nós partimos dentro do nosso assentamento e nós discutimos. Olha, a árvore que tu derruba aqui, se tu não plantar outra, meu amigo, daqui a 5 anos vai ter problema para você. Nós sabemos, ó, o camponês, como foi educado, ele enxerga um pinheiro, araucária ou outra coisa, ele vê dinheiro, já está como observa. Porque é o processo de educação que ele teve. Agora, como é que tu consegue inverter essa discussão, reeducar, mostrar que ele também pode viver com aquela araucária? Nós até brincamos lá, algumas plantas fazemos. Uma araucária, você vender ela grossa lá, que eles cortam e vendem, custa 300, 400 reais. Ela, esse é o valor dela. Mas num ano, ela dando pinhão, ele faz 400 a 450 reais o pinhão. A R$ 3,50 o quilo. E hoje está faltando, principalmente no sul, que a gente, nessa época, precisa comer um pinhãozinho lá, né? Aqui para frente aí, por causa do inverno. Podemos avançar bem rapidinho agora, só para mim observar. Pode avançar? Pode avançar? Aqui, ó. O que é isso? Nós temos que quebrar essa visão linear que foi colocada no nosso povo, principalmente no campo, né? Essa visão. O sujeito enxergou o alface, ele enxerga o bichinho e o veneno que mata, acabou. Mas ele não sabe o que ele vai comer, o outro vai comer, que vai ter problema de câncer e tudo. Nós pegar o relatório do ICA, né? Instituto do Câncer, hein? 800 mil novos casos de câncer está previsto para este ano por causa do uso de agrotóxicos. Isso comprovado, foi proibido eles largar o relatório. Foi proibido, olha, olha. Isso aí tinha que ser largado e mostrado. Olha, está aqui, ó. Causa, o nome dos venenos, quem produz os venenos. Aí o governo tinha de ter coragem de botar o peito na mesa, né? Mas, infelizmente, quem manda é as grandes transnacionais, então não dá. Nós temos que ter essa visão sistêmica. Eu saber que, olha, a lagartinha precisa do alface, eu preciso do alface, da galinha, a merda da galinha me ajuda lá para o alface, que também faz parte da minha alimentação, crocodilo e assim por diante. Essa visão eu gosto de trabalhar assim com as crianças, para eles ficar tempo dizendo que é o que eles enxergam. Daí vamos a campo, mostrar qual é a minha relação, então a gente trabalha para buscar. Encerrando agora, pode avançar. Eu tenho várias fotos aí, que é do que é fruto de ciclagem, demonstrar o que é diversidade. Pode avançar. E daí as práticas que a gente vem desenvolvendo. E tentar buscar. Então, o que que eu encerraria aqui? É pensando para nós aqui, quanto educadores populares, vou usar essa palavra, posso usar para todo mundo, educadores populares. Então, que pessoa exige de nós nos nossos dias e provavelmente no longo do período? Eu vou usar isso aqui, que foi usado em 1917, esse pensamento aí. Que no período da efervescência da Revolução Russa, Pistrak, junto com Krupskaya e outro grupo, que se dedicaram a construir processos de educação diferenciada, que num processo mais longo, que depois foram derrotados. Em 1934 foi derrotado, foi proibido o processo de educação, e agora nós do movimento estamos recuperando. Tem um professor que foi lá e estudou, trouxe os livros, e a gente está recuperando tudo isso. A gente já discutia isso, mas sem conhecer. Agora nós estamos mais conhecedores. Então, essa questão pode ser respondida assim: nossa época é época de luta e construção, sendo construção que parte da base, construção apenas possível e bem sucedida nas condições em que cada membro da sociedade compreenda claramente o que precisa construir. Isso se dá com a formação na atualidade, nas contradições e por quais caminhos realiza essa construção. Então não tem receita, é você dar a partir de você se interagir com a realidade concreta, com as contradições de modelo de produção, modelo de sociedade, com outro modelo que quer construir. É uma contradição permanente, que é a partir dessa aí que você vai achando forma de construir novas formas. E por último, né, exige o desenvolvimento de 3 coisas básicas: habilidade de trabalhar coletivamente,
que não é tão simples, né? Habilidade de encontrar seu lugar no trabalho coletivo. Essa é uma questão que, de fundo, a primeira questão é isso: como é que nós sabemos trabalhar coletivamente? Porque eu não construo o processo se eu não tenho coletivo. Individualmente, ninguém constrói. Até tem boas ideias, né? Mas não consegue, porque exige mais. E outra é de encontrar seu lugar no trabalho coletivo, nessa relação mais dinâmica. E o segundo é a habilidade de abraçar organizadamente cada tarefa. Como é que eu pego uma tarefa e transformo ela em ações coletivas? E trabalho com organização. Encerrando. E, por último, capacidade para criatividade organizada. Essa é a, talvez seja a mais difícil. Porque tu tende... O que que é essa criatividade organizada? É justamente você criar outro meio social que leve as pessoas a despertar a consciência dela. Se o Estado está organizado lá com os três poderes, tal, tal, nós temos que ser capazes, no nosso processo formativo, criar outra forma que leve a própria forma organizativa nossa, leve as pessoas a perceber contradições e elas se posicionar contra. E nós trabalhamos, então, para nós, a questão principal dentro do nosso processo é a questão da organização escolar. E organização do assentamento. Por isso nós queríamos o núcleo de base, onde que tem um coordenador, uma coordenadora. Aí isso aqui, tem um que é responsável pelo setor de produção, cooperação e meio ambiente, outro pela educação, outro pela formação. Nós tentamos dar trabalho para todo mundo que está lá. Por quê? Mesmo que ele não faça, mas ele participa da discussão e ele vai criando formas organizativas dele trabalhar coletivamente. E isso, se vocês entrarem dentro dos nossos cursos, a primeira coisa é a gente... Ah, tem um processo de inserção aqui. Inserção é o quê? Agora vamos tirar a cada 10 pessoas, tira um coordenador, uma coordenadora, que vai tocar ali para a reunião, vai tocar discutir. Se tem problema, tem problema porque o vizinho comeu minha galinha lá, não sei o quê. Olha, quem tem que discutir é vocês, não é nós, não vamos responder, vamos chamar a polícia, não vamos. Tem problemas? Tem. Vamos tentar achar formas de nós sair, porque isso você vai reeducando o povo a tirar, resolver seus problemas. E, claro, fazendo pressão, fazendo ocupação e assim por diante, porque isso vai educando o povo a ter outra cultura e negando a que tem aí, né? Algumas você tende a recuperar e outras negar. Então, pelo tempo, é isso aí, acabou. Muito obrigado.